Olá! Hoje, mais uma dica para vocês. Como evitar de queimar a manteiga na hora de fritar? A manteiga não tolera bem as altas temperaturas. Para evitar que queime ou escureça ao fritar carne ou legume, a solução é de adicionar um fio de óleo para que a manteiga sobe de temperatura sem queimar. Curte, comente e compartilhe. Até a próxima!